Mi nota che ecco è casna di conoco a chi nafosò a vuole influenziato di architettura europeo. Despuesco è cattivo non abbing foi Africa, non abbing con un mers sistema d'ambe, però bonota 100% si è casna di conoco con nostra conoscenza a un dia, si non è esattamente il mesmo corso che è suona con una trana Africa. E poi hampa na Africa tambe ti in lugar, ti in cammina na con un'altra trana rondò. Ik kan ze niet kunnen kopen. Nooit te kunnen ze tot de rechthoeker. Ik heb een essayte algo kubo no 100% zit er niet voor Afrika of nam. Maar het systeem die trahanen is hij natuurlijk tambe na huza na Afrika. Dat zijn ook een kans die kunnen kopen. Nooit te kunnen ze het tambe como een kans die hierba of een kans die palemaishi. Aqui na Kosovo, na Atrahana, como para começar, trecha é terreno naturalmente, assim, esse é um sorte fundeixe, e na Apone, basta estacar vertical dentro da terra, e esse trabalho é a primeira parte da construção. Depois, na que é barra, do flechamento horizontal, é palo, e na usa todo sorte de material para esse. Entre outros, mangal, palo chimarrão, também wabi, mas compreendo de vez em quando. Mas esse também é palo duro, sim, para assinar com ele, para poder lier. Depois, com a gente é barra, a gente é flerto, também está claro, na tira lodo para dentro e para fora, conta de é barra, para trazer a muralha riba sumir. Pero el lodo no estaba suficiente duro para aguantar el agua seco. Que me na a pleistro después también, con pulpo de vaca en la resina, que no usa para traer una sorta de protección contra el lodo. Y el cacabú es un mes, mientras estaba teniendo hierba dentro, porque el vaca no come hierba, y donde dice, e material abira como um sorte hero um wapening que não usa hoje em dia também de construção de betão a pleistre depois e al final na apone um lar fino de calque hopi bia com sente bibo de dia também assim não botem diferente material de natureza com corrente na arranha de vecindário aqui que não usa para fazer a construção de castan de knuckle. Na atrás, uma sorte de construção, um span para guanta e dac, e ribaje para ser conta de água. Na usa o pibia e palimaishi, uma usa também de knuckle. De vez em quando, na usa também e ramanan de palma. Uma chope de palha mexe na usa, e botava de 5 a 20 cm dique, e paquete de edac, e passou naturalmente, e mesmo estava aguanta e água zero. E o que botava aqui, que na usa aqui também, é só que me tinha visto algo com uma adrecha depois, e passou, e sei botava também, aqui não, que tem a bow de construção, na apone palo, um triplex. E acha não põe papel de asfalto, essa é uma coisa moderna que não usa para deixar e dar aqui. Algo também que não usa, que aqui na Botamia, que tu vai, é mais e mais. Antes, naturalmente, aqui está mais e primeiro, para saber se é algo que não usa para comer.
Lo que botanía después también, o tempo cu del tempo moderno, cu na no a usa palimayishi, pero na a comisa usa plachi di zim pa cubi gente e dak, e naturalmente e plachi di zim tabata mucho más duradero, pero si naturalmente tabata, aha, si e cas mucho más calor, mucho más caliente pa den. Pero lo que na también, aha, si, pa hopia, tabata pa poni un sorti piedra nan, pa fo conta di e construcción pa un protecció extra. E así na botahanya ku na usa e piedra nan di la man, abou, gandhi, baia riba, nan bia más chiquito, más fini, e así na apone un muralla extra conta di e construcción. E pensei tambe, botahanya hopi bia ku e castan di knuku, tem um moai nas cães e nessas cães do que é barranca na abo da Gandhi e baia riba na bira mais chiquito que bem esse é algo extra na cuna apone para proteger a moai a obviamente na usa para ventana na com ventana de blat com ventana de palo que bem é ventana de chapa que nós conhecemos depois na não usa em casa de knuku e obviamente é porta na entrada da porta sair com jacky que bem uma parte arriba parte abaixo que pode abrir independente uma porta pero é parte arriba da loja que pode abrir com que é um abaixo da queda será lo que sim me digo visto que não é só que naturalmente nota porta bio porque minha também com a asa não usa multiplex com parte na verde parte na branco esse também algo tá algo que antes não não a usa esse tá algo de siglo na 20 com a comissão usa e cruz na de color é função de saia com jacky também da cubo por ser bocas se botar para dentro ou se botar para trás de bocas ou se botar em yuchi não com nota mais de sali é bom por ser um parte a bom é que me renda não por dentro fácil renda não por sali tampouco pero toch é parte arriba botar bem e botar em frente da show com por deixa o clima para dentro de casa a casa de knuku com nossa raia rond de coxão banda arriba banda bom está sumamente importante para a história. Atualmente, é a história de como gente na riba e plantagem e cativo na abiba. Que está o material que antes não usa. É tão importante para a arquitetura, que é a história de arquitetura de Kosovo. Não é somente a casa grande, de punta, com outro bando, escala, que é importante para a história de arquitetura. Não, também é uma simples, é uma que nós temos para fora de estado, que tudo visa algo over de história de nossa arquitetura. É sumamente importante para nós salvaguardar e castan simples aqui também para generacionar o tabim como usam aqui com a gente na Abiba antes.